Homegirl, you fucking fight back. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. O Tite deixou um legado, um dos piores legados que uma seleção brasileira, de qualquer que seja o país, pudesse ter. Um absurdo. O legado de falta de preparação física, falta de personalidade, jogadores que não têm o mínimo de respeito. Ponto. Acabou. O pior são os comentaristas acharem ainda que tudo isso não é verdade. E eu falo isso há mais de 20 anos. E aí os comentaristas de hoje, os mais jovens, não tem problema nenhum, cada um tem sua visão de futebol. Só que não pode fazer média. E outra coisa, a gente não é que não pode esperar o Ancelotti, a gente tem que esperar o Ancelotti. Um ano de espera de quem pode fazer o bem pro futebol brasileiro. Nilson César, 3 seleções africanas pós Copa do Mundo. Derrotas para Marrocos e Senegal, vitória contra Guiné no sufoco e na própria Copa do Mundo, derrota para Camarões. É vexame esses resultados da seleção brasileira, Nilson César? Não, pelo nível de jogadores que nós temos na seleção brasileira, não tem nada de vexame. É que quando se fala em seleção, principalmente nós que temos um pouco mais de rodagem, a gente lembra de seleção brasileira com grandes craques, né? Vocês lembram, acho que é da seleção de 2002, que ganhou a Copa do Mundo? A seleção que ganhou a Copa do Mundo em 2002 tinha Ronaldo Fenômeno, tinha Ronaldinho, tinha Roberto Carlos, tinha Cafu, tinha o Rivaldo, né? É a última seleção que ganhou uma Copa com um grande jogador. Nós não temos mais, entendeu? Ah, porque também no mundo caiu muito a qualidade técnica do jogador. Eu não acho, eu acho, por exemplo, o Senegal, hoje, bem melhor do que há 2 décadas atrás. Bem melhor, pelo contrário, evoluiu. Ontem eu discuti isso com o Paulo Vinícius Coelho, com o PVC. Eu falei, PVC, peraí, a seleção de Senegal que vai jogar com o Brasil é uma seleção bem melhor do que 2 décadas passadas. Então não teve uma involução técnica no mundo, não. O Brasil teve uma queda técnica. Hoje o Richarlison, ele se arvora em ser jogador, o camisa 9, homem gol da seleção. É o Richarlison, reserva do Tottenham, nem joga. Mau jogador, jogador nota 6, 6,5. Então nós temos um monte de jogador 6, 6,5 na seleção. E nós temos o Vinícius Júnior e o Neymar, que são 2 jogadores diferentes. Então a gente torce que esses 2 jogadores diferentes estejam no ápice na próxima Copa. Porque senão a chance da gente sair numa oitavas assim é muito grande. Se o Vinícius e o Neymar não estiverem no ápice, com esse bando de, como diria o Israel, como é que ele fala? Mulambada. Mulambada. Com esse bando de mulambada que nós temos no futebol do Brasil, a chance de sair na próxima Copa em oitavas de final, mesmo com o Ancelotti, é enorme. Porque quem é melhor? Senegal ou Brasil? É incrível, uma seleção do Senegal é melhor que a seleção brasileira. É melhor. Só um bobo não percebe que o time do Senegal é um time mais pronto e um time melhor que a seleção do Brasil. Então não tem surpresa nenhuma pra mim, não. As atuações ruins é porque os nossos jogadores são fracos. Então, você tendo um técnico de qualidade, por exemplo, um Carlo Ancelotti, ele pode montar um belo time mesmo com jogadores meia boca, né? Às vezes o técnico, pela qualidade do técnico, ele consegue montar um time bem efetivo, um belo time com um time meia boca, com jogadores meia boca. Então, o cara quando é bom, ele consegue fazer com jogadores apenas razoáveis um bom time. Essa é a esperança que eu tenho. Porque nós não temos mais jogador bom. Nós temos o Vinícius Júnior, que tem que evoluir bastante ainda, né? Que é um bom jogador, um grande jogador. E nós temos o Neymar, que está mais para fim de carreira. Lembre-se que o Neymar está com 32, 33, é isso? É? 31. Então vai chegar na próxima Copa com 33. É isso? 33, 34 anos? 34. Então vai chegar com 34 na próxima Copa do Mundo. Então, se você quiser aquela explosão do Neymar, aquelas arrancadas, não tem mais. Principalmente um cara que se machucou tanto. Então nós temos desse. Ó, a esperança é o Vinícius Júnior. Esse rapaz aí, nos próximos 3 anos, evoluir bastante tecnicamente. E o treinador, que eu acho que é o Ancelotti mesmo, né? Não ficaria muito surpreso se não fosse o Ancelotti, deve ser ele mesmo.
o Ancelotti montar com o que tem um time competente para jogar um torneio de um mês. Entendeu? Nós paramos de ganhar de seleções de primeiro escalão. Só ganhando de segundo. O Brasil não ganha em Copa do Mundo de uma seleção do primeiro escalão europeu desde a final de 2002. Essa foi a primeira queda que o Brasil teve. Significativa. Não consegui mais bater de frente com realmente os grandes rivais que disputam a Copa do Mundo, né? Porque é Brasil, Argentina e as grandes seleções europeias que disputam o título. Não é isso? O Brasil parou de bater de frente com esses. Aí, agora, está parando de bater de frente com o primeiro escalão da África. Primeiro escalão da África, que perdeu para Camarões 1-0, pôs o time reserva, mas não importa, é seleção brasileira. Na história ali, você vai ver, Brasil perdeu para Camarões. Não é que Brasil, com o time reserva, perdeu. O Tite expôs a camisa da seleção brasileira lá no Catar, colocando um time reserva, desmerecendo a seleção de Camarões. Deu nos burros na água, porque tomou 1-0. Aí vai para Marrocos, toma 2. Aí joga com a seleção de terceiro, quarto escalão, Guiné. Terceiro escalão, talvez. Acho que não sei. Terceiro e quarto escalão. Ganha, mas toma gol. Aí pega outra do primeiro escalão. E é amassada, porque para mim 4-2 para Senegal foi amassada, né? Foi pisada em cima. Então o Brasil, cara, não joga mais com ninguém de primeiro escalão. Primeiro escalão. Tem que ficar preocupado, porque a Argentina é primeiro escalão. E o Brasil não ganha da Argentina. O Brasil perdeu a Copa América aqui no Maracanã para a Argentina. 1-0. Já perdeu, né, para o primeiro escalão da América do Sul. Aí você leva o Richarlison, que é um cara legal, fez uma boa Copa do Mundo, mas fez 3 gols na temporada passada. 3 gols na temporada passada. Se indispôs com o treinador do Tottenham, ficou no banco muitas vezes, às vezes não era relacionado, machucou muito e foi convocado as duas vezes. E foi titular as duas vezes. Então, assim, eu não consigo entender independentemente de ser interino ou não interino, eu não consigo entender a dificuldade que o futebol brasileiro tem de reformular de verdade. Reformular. Vamos lá, vai ter amistosos? Pô, o Rony tá jogando bem no Palmeiras, é centroavante, eu vou pôr o Rafael Veiga de meia, porque os dois jogam juntos. Estão ali. Né? Você põe o Vinícius Júnior na esquerda, porque é o Vinícius Júnior mesmo que tem que jogar. O Rodrigo, coloca, você quer testar. O Casemiro machucou, beleza. Bruno Guimarães e o Wellington jogam juntos. Né? Para você ter competitividade, você não pode expor a seleção brasileira ao ridículo, que é você ir fazer um amistoso de peito aberto, sem entrosamento nenhum com ninguém. Né? Um time jogado. Não, cara. Você tem que ter respeito com o adversário e respeito principalmente com a seleção brasileira, que ela não é mais aquela grande seleção que você convocava. Você fazia uma seleção carioca e paulista, mineira e gaúcha, e jogava e ganhava de todo mundo. Hoje não dá mais para fazer isso. Nós não temos um futebol para isso. O nosso futebol não é de primeiro escalão.